pegando? Tá. Ele falou pra mim que não dava menos de 60 voltas aqui. Ah, o som da turbina não é proporcional à velocidade. Tô indo embora, pô. Vai não, Titi. Bateria. Tem mais aí. Ele ficou 2 metros de nós aqui não, daquela hora bem aqui. 2 metros pra cara não. Brincadeira dele. Corre lá, César Henrique. Brincadeira dele. Fica ruim porque o cara nessa idade vem tá repreendendo, né? O carro dele, que eu fiz 5 mil. Bateria pra rato. Tá limpo, filho. Tá limpo. Ei, filho, aí. Vai pousar o avião, tá dinheiro? Isso, bateria, ó. Vai. Vai cair? Saiu. Bateria. Bateria não chegou aqui não. Pegou o rapaz de escada. Ai, Isaías. Não quebrou não. Já tem que essa flor. Quebrou não. Aí.